momento que nós fazemos o ciclismo olímpico, há um movimento nesse sentido. É um movimento repetitivo. Nosso esporte é caracterizado por um movimento cíclico dos membros inferiores. Então, nós vamos compensar esse movimento. Você vai elevar o quadril, gira ele para fora. Eleva, gira para dentro. Eleva, gira para fora. Eleva, gira para dentro. Ok? Repete com o outro. Eleva, gira para fora. Eleva o quadril, gira para dentro. Eleva, gira para fora. Eleva, gira para dentro. Beleza? Dois movimentos, todos dois simples, fáceis de fazer e vão dar uma diferença muito grande na saúde da sua articulação, não só do tornozelo, como do quadril. Legal? Eu sou Paulo Marques, em breve mais um vídeo.